Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos a esta palestra. Quem nos assiste online também, uma boa noite a todos. Então, falo aqui em nome das coordenações dos cursos que estão com o exame ENAD neste ano, ano de 2018. Tá okay. Então, hoje iniciamos um ciclo de três palestras, certo? sobre temas gerais, que, porventura, Podem ser abordados na nossa parte de formação geral, componente de formação geral da nossa avaliação, Exame Nacional de Desempenho dos Estudantes de 2018. Tá okay? Então, de antemão, agradeço a presença, né, a disponibilidade, a presença e o interesse do professor Anselmo Otávio de estar aqui com a gente. O professor Anselmo é nosso professor aqui na Unicino desde 2016. Ele tem uma graduação pela Unesp em Relações Internacionais, então é um internacionalista, posso dizer assim, professor Anselmo? Tá? E tem mestrado e doutorado em Estudos Estratégicos Internacionais pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Tá okay? E, né, uh, olhando né, um pouco para trás, nos últimos dois, três anos, né, muito do que se discute no ambiente global e na imprensa internacional, mas também nacional, são questões relacionadas aos Estados Unidos e à China. Então, por isso que a gente uh, fez o convite né, ao Professor Anselmo, também em grande parceria com a Coordenação da Graduação em Relações Internacionais, de trazermos esse tema para os nossos alunos. Tá ok? Mais uma vez, Professor Anselmo, muito obrigada pelo convite, né? Obrigada aos alunos também que estão nos assistindo pelo link online. Deixo então à, à tua disposição o microfone para conversar um pouco sobre a gente sobre esse tema. Obrigada. Bom, inicialmente, muito obrigado professora pelo convite. Quero agradecer também a vocês que estão aqui ouvindo e ao pessoal que também está em casa assistindo a palestra pelo seu computador. Bom, dentro de relações internacionais, um dos temas que sempre cativa o estudante e o profissional diz respeito à ascensão e queda de grandes potências. Ao longo da história tivemos a ascensão da Holanda, declínio da Holanda, ascensão da Inglaterra, declínio da Inglaterra, ascensão dos Estados Unidos, e aqui eu abro ah, uma grande dúvida estamos ou não em declínio né essa grande pergunta e é isso que vem levando grande parte dos acadêmicos em relações internacionais tentarem entender se de fato há ou não um cenário de declínio do poder norte-americano e evidentemente que no cenário atual além dos Estados Unidos um outro ator que ganha relevância diz respeito à China seria a China o país que representaria a nova grande potência no âmbito internacional? Esses são alguns questionamentos que eu levantei, que eu venho levantando na minha carreira. Evidentemente que a carreira ainda é muito recente, como docente, porém, como aluno de graduação, de mestrado e de doutorado, sempre também me chamou a atenção. Né? Então, ao longo dessa aula, ao longo dessa palestra, a ideia é apresentar a vocês perspectivas com relação à política externa dos Estados Unidos e da China com relação ao cenário pós-Guerra Fria. O roteiro de apresentação que eu vou buscar seguir, basicamente, é entrar no debate que ganhou muita relevância nos anos iniciais da década de 90, declinistas e ufanistas, e a política externa dos Estados Unidos no pós-Guerra Fria. Feito isso, a análise que eu vou desenvolver, especificamente sobre a China, rumo a uma nova ordem internacional é um questionamento que eu levanto e a inserção da China no pós-guerra fria. Né? Quando a gente analisa declinismo, ou então ufanismo, evidentemente que são diferentes. Quando eu penso em declínio, eu penso na ideia de que os Estados Unidos de fato estão em declínio, seja ele relativo ou não, mas ele está em declínio. Ah, não é algo como que eu posso dizer recente. Uma vez que já se passaram quase 30 anos desse debate. Mas a grande verdade é que ainda é um debate em aberto. Está ou não em declínio? Né? Nesse caso, alguns historiadores, particularmente autores como Paul Kennedy, até o próprio Henry Kissinger, consideram que os Estados Unidos ele chegou num ponto, no limite, e agora a fase é de declínio. Né? Esse declínio, então. Estaria representado, por exemplo, na economia, estaria sendo representado no âmbito uh, cultural. No âmbito militar ainda existe interrogação, porque a potência norte-americana no âmbito militar é algo assustador até então. Né? Evidentemente que há outros uh, países que também concorrem nesse sentido. Né? Quando eu penso em ufanista, eu saio do seguinte princípio. Numa Primeira Guerra Mundial, os Estados Unidos teve um inimigo. Numa Segunda Guerra Mundial, os Estados Unidos também teve um grupo de inimigos. Na Guerra Fria, ele teve um antimodelo, o um modelo soviético. Então, ele teve um inimigo. Então, quando termina a Guerra Fria, de fato, é o primeiro momento onde os Estados Unidos não se depara com um grande inimigo. Para os ufanistas, agora sim é o momento. Da hegemonia norte-americana, porque eu já não tenho mais quem vai concorrer comigo. Tanto declinistas quanto ufanistas, vocês vão encontrar pontos que, de certo modo, fazem sentido. Há, de fato, um declínio, isso é natural, toda grande potência, uma hora, não consegue mais acompanhar a dinâmica do sistema internacional, e isso leva a um declínio. A tendência é sempre acender novas potências. Por outro lado. É inegável, né? é o primeiro momento que os Estados Unidos não se depara com um grande inimigo. Então, seria o momento de ele, por exemplo, reordenar o sistema internacional de acordo com seus interesses. Então a gente encontra esse debate. Né? Aqui inicialmente, só para corroborar com esse ponto que eu levantei para vocês, eu vou iniciar com três trechos de autores importantes. O primeiro do Samuel Huntington. Uh, num artigo que ele publicou em 1993 intitulado The Why International Primacy Matters e é o seguinte trecho é o seguinte: um mundo sem a primazia norte-americana será um mundo mais violento, menos democrático, marcado pela desordem e pelo baixo crescimento econômico. A primazia internacional dos Estados Unidos é fundamental para o bem-estar e a segurança dos americanos bem como para o futuro da liberdade, da democracia, da economia e da ordem internacional. Ou seja, ah, também faz sentido, porque esse trecho você pode encontrar em um outro artigo de um outro autor chamado Paul Kagan, num livro chamado, num, perdão, num artigo chamado Benevolent Empire, ou seja, o Império Benevolente, no qual o papel dos Estados Unidos é essencial para manter o sistema em paz. Essa é uma perspectiva, né? Curiosamente, 15 anos depois, já em 2008, eu vou ter o lançamento do livro do Fard Zacaria, The Post American World, ou seja, o título já diz por si, né, o mundo pós é, Estados Unidos. No qual a passagem é a seguinte: No nível político-militar, permanecemos em um mundo de superpotência única. Mas em todas as outras dimensões, industrial, financeira, Educacional, social, cultural, a distribuição do poder está mudando, afastando-se do domínio dos Estados Unidos. Isso não significa que estamos entrando em um mundo anti-americano. No entanto, estamos nos movendo para um mundo pós-Estados Unidos. Então, se em 93, imediato pós-Guerra Fria, eu colocava os Estados Unidos como aquele que iria solucionar os desafios existentes no sistema internacional, em 2008, eu já percebo que os Estados Unidos ele não está sozinho e ele precisa de parcerias para resolver os desafios internacionais. Ou seja, eu estou colocando que os Estados Unidos ele precisa adotar políticas diferenciadas uma vez que ele encontra um cenário marcado por outras potências uh, que estão em emergência, que estão ascendendo no caso. E por fim. Mais atual, 2017, numa viagem à Ásia, o Trump ele faz o seguinte frase, ele termina o seu discurso com a seguinte frase: os Estados Unidos estão de volta e o futuro nunca apareceu tão brilhante, né? Da ideia que retorna a década de 90, né? Ou seja, os Estados Unidos agora sim é um cenário favorável aos Estados Unidos passarem a, a reconstruir o sistema internacional de acordo com seus interesses, né? Daqui que são passagens de autores relevantes, de autores importantes, só para demonstrar que o debate está em aberto. Agora, quando eu penso nesse debate, eu volto a 93 com a política do Bill Clinton. O Bill Clinton, fica muito claro, muito claro que seguia uma política multilateral, cuja estratégia foi baseada na chamada, no chamado engajamento e extensão. O que seria engajamento e extensão? Bom, primeiro... Eu não vou me isolar, eu vou querer constantemente participar das transformações no âmbito internacional. Vou levantar temas que são relevantes e passaram a, a ganhar espaço na agenda norte-americana, por exemplo, democracia e direitos humanos. Eu vou buscar expandir e difundir democracia e neoliberalismo. Isso daí seria, inicialmente, um engajamento e uma extensão. Por outro lado, o principal objetivo é manter os Estados Unidos como principal potência do sistema internacional. Qual é a diferença? Eu vou dar voz aos outros Estados, aos outros atores. Eu vou querer participar do sistema ONU. Eu não vou criticar o sistema ONU. Eu vou querer gerar possibilidade de esse diálogo garantir novas parcerias no âmbito internacional. E, a partir disso, eu vou dividir o cenário ou pelo menos vou colocar alguns países em grupos diferentes de estados. O estado bandido ou párea é aquele que de fato é um estado. Ele existe, porém ele não segue as regras do sistema internacional pós-guerra fria. Então é aquele estado que vai ser considerado como autoritário é aquele estado que de certo modo rompe com regras como direitos humanos que não há respeito a eleições democráticas, mas ele existe. Esse estado e tem uma soberania interna. Né? Diferentemente do Estado falido. O Estado falido é aquele que falhou como Estado. Ele não consegue garantir a sua soberania e, ao mesmo tempo, ele acaba virando um território é, onde acende grupos terroristas, por exemplo. A partir disso e daquela transformação que eu falei inicialmente para vocês, os Estados Unidos ele vai buscar atuar no âmbito internacional. Por exemplo, é durante esse período. Que você vai ter a atuação norte-americana na guerra da Iugoslávia. É durante esse período que você vai ter a atuação dos Estados Unidos, ou melhor, a não atuação dos Estados Unidos em Ruanda. Bom, Europa era mais importante que o continente africano? Nesse período, sim. Dentro da estratégia norte-americana, a Europa, evidentemente, pela parceria desde o final da Segunda Guerra Mundial, se tornava mais relevante. Né? Então, eu vou ter também uma escolha onde eu vou atuar e países que eu vou englobar nesses dois modelos. Um Estado falido, por exemplo, Somália. Um Estado bandido, por exemplo, Líbia, Coreia do Norte, Irã. Eu acredito que vocês estão acompanhando os telejornais. O Irã ainda não saiu dessa lista. Né? Coreia do Norte também não saiu dessa lista. Né? Evidentemente que, dando voz aos Estados, eu garanto, por exemplo, maior, a, como poderia dizer para vocês, maior aceitação da política externa norte-americana. Esse é um cenário positivo, principalmente num pós-Guerra Fria. Né? Porém, o Clinton a, termina a administração dele, e quem chega ao poder é o George W. Bush. A, inicialmente, o Bush já toma uma política de romper com alguns acordos firmados durante a administração Clinton. Por exemplo... O Tratado de Kyoto ele era bastante debatido na administração Clinton, existia a possibilidade de entrar, no entanto, com o Bush, ele nem, nem ocorre. Né? Outro ponto, Tribunal Penal Internacional, os Estados Unidos não aceitam fazer parte do Tribunal Penal Internacional. A gente pode fazer um paralelo quando analisar uh, o governo Trump fica muito claro também essa tendência a rouber com acordos ou não assinar acordos. Né? a convenção de armas biológicas, a mesma coisa. É isso que a gente chama em política externa de uma política isolacionista. O que seria uma política isolacionista? Querer diminuir ao máximo a atuação no âmbito internacional. Agora, bom, uma grande potência fazer isso, evidentemente que gera algum tipo de situação problemática a tendência é outros atores estão querer atuar e querer ascender no caso, né? Agora, há uma mudança dentro da política externa norte-americana em 2001, né? Com certeza vocês lembram que diz respeito à guerra com o terror. Eu coloquei ali o grupo dos neoconservadores, que é o PINAC, e eles vão ter uma relevância muito grande na administração dele, que eu vou falar agora na próxima lâmina. Aqui é uma foto que representa o que aconteceu em 2001, né? os atentados é, criados pela Al-Qaeda, tanto é, em Nova York quanto na Pensilvânia, respectivamente no World Trade Center e a, no Pentágono, em Washington, perdão, no qual. Os Estados Unidos ele vai passar por um turning point. O que seria um turning point? Uma mudança na política externa. Se, agora, se até então ele estava isolacionista, ele passa a querer atuar constantemente no âmbito internacional. E por que eu falei para vocês que eu iria comentar agora do Penac? O PNAC ele surge na década de 90, como um, o nome em si é Projeto para o um Novo Século Americano, uma visão neoconservadora. No Cole considera que os Estados Unidos, para ter paz, ele vai precisar moldar o mundo de acordo com os interesses norte-americanos. É a partir daí, por exemplo, que entra a ideia de hegemonia, de império e unipolaridade. Unipolaridade basicamente é o seguinte: se ninguém for atender o que eu quero, eu vou fazer mesmo assim. Se o Conselho de Segurança me impedir de entrar em guerra, eu vou entrar em guerra assim mesmo. A ah, hegemonia uma visão um pouco mais simplificada, o que eu acho que é certo, vocês vão achar que é certo. O que eu acho que é errado, vocês também vão achar que é errado. Então, não existe um espaço para o diálogo. Se vocês pegarem alguns discursos do Bush, era muito comum dizer, ou vocês estão com a civilização, ou vocês estão com a barbárie. Num sistema internacional, pós-Guerra Fria, seria fácil lidar com esse tipo de situação? Não, né? já dava para esperar como, quais os resultados que essa política externa iria alcançar né? mas antes de entrar nos resultados vamos analisar a doutrina bush né? como que foi bom o terrorismo ele surge num momento onde os estados unidos ainda está naquele debate declinistas e ufanistas onde combater o terrorismo se torna um objetivo e, ao mesmo tempo, dá uma possibilidade dos Estados Unidos, agora sim, eu tenho um inimigo e eu vou poder atuar no mundo todo. Vamos pensar no período da Guerra Fria, eu tinha um inimigo, onde eu poderia atuar no mundo todo. Então, garante, por exemplo, numa visão neoconservadora, a possibilidade de sim, agora reordenar o sistema internacional de acordo com os interesses norte-americanos. Surge esse inimigo, o terrorismo. Só que qual a dificuldade do terrorismo? Bom, primeiro, tem que criar um conceito de terrorismo. Né? O terrorismo no período da Guerra Fria, totalmente diferente do terrorismo pós-Guerra Fria. Terrorismo durante o período da Guerra Fria, vamos pensar, ira, eta, traz a ideia de criar um Estado. Quando eu penso no terrorismo pós-Guerra Fria, vamos pensar no Al-Shabaab, vamos pensar no Al-Qaeda. O motivo não é criar um Estado, é combater o Ocidente. Né? Então, são coisas diferentes. Segundo ponto. Ah, o terrorismo ele se alimenta também do ódio a uma cultura, nesse caso, o Ocidente. Então, toda vez que houver uma intervenção ocidental, a tendência a esse terrorismo ele aumentar. Então, eu acabo alimentando o terrorismo pela minha intervenção, né? Acabo não conseguindo vencer. Eu acabo não, não não encerrando o terrorismo. Mas, de certo modo, ele entra como um objetivo na administração é, Bush. Para isso ocorrer, eu vou buscar novas alianças. Eu coloquei o Paquistão, a gente não pode esquecer, quando houve a invasão do Afeganistão, um dos primeiros países que buscaram uh, se aproximar dos Estados Unidos foi o Paquistão. Né? O Paquistão fortalece os laços com os Estados Unidos. Né? Eu vou criar a guerra com o terror, como eu falei para vocês, um inimigo que estaria em qualquer parte do mundo. Então, evidentemente. Eu posso usar ataques preemptivos. Aquele país que eu considere que ele vai, no futuro, a curto prazo, gerar algum tipo de desafio, eu vou atacar mesmo assim. Eu não vou esperar. E esse é o problema. Se eu estou num sistema internacional, e eu não vou esperar ele me atacar e vou atacar antes, com certeza eu vou gerar a instabilidade do sistema. E a tendência é os países buscarem criar meios para garantir sua sobrevivência no âmbito do sistema. Curiosamente, é a partir daí que a gente pode pensar numa Coreia do Norte e no Irã constantemente buscando desenvolver ou ao menos demonstrar o um interesse pela energia nuclear. Né? A energia nuclear, a partir de 45, ela se torna o principal exemplo do que seria um poder, é, do seria um poder de uma grande potência ou o poder que garante sua existência no sistema. E é isso que eu vou me, me pautar, né? Eu vou tentar construir armas, uh, ou pelo menos demonstrar o interesse em ter armamento nuclear, porque assim garante minha sobrevivência no sistema. Já que o sistema em si ele já não está dando essa garantia. E quando eu digo sistema, eu vou pensar no sistema ONU. Se os Estados Unidos, uma onda unipolar, unilateral, ele vai atuar contrário ao interesse de toda a sociedade internacional, eu tenho que me proteger. E eu vou me proteger nesse sentido, né? Principalmente a partir da invasão do Iraque. A gente sabe no que resultou a invasão do Iraque. Não houve um término, não houve uma, uma vitória. Na verdade, houve um, uma situação bem complicada, porque o governo Obama ele rompe com a guerra com o terror, porque de fato ela não deu o resultado esperado. Né? Não apenas a guerra com o terror não deu o resultado esperado, bom, primeiro. Instabilidade no sistema, como eu falei para vocês, os países passaram a buscar desenvolver armamentos e se prepararem para uma possível invasão. Desconfiança acerca dos interesses norte-americanos. De fato, o que, que os Estados Unidos estão querendo? Qual o objetivo deles? O que, que de fato leva eles a não respeitar os outros países? Você começa a gerar esse tipo de dúvida. Aumento do anti-americanismo no mundo. E de fato sim, se vocês acompanharem os jornais do período 2002, 2010, fica muito claro que alguns americanos de determinados países não, não, não eram bem vistos. Né? Então sobrou até para o cidadão, cidadão comum. Né? Questionamento acerca do papel dos Estados Unidos do mundo. Ora, se uma grande potência ela traz como papel, por exemplo, garantir a paz, ele está garantindo a paz? Não, não está garantindo a paz. Ele está garantindo a estabilidade? Não, não está garantindo a estabilidade. Então, qual é o papel dos Estados nesse âmbito internacional? Qual o papel dos Estados no sistema internacional? É isso, por exemplo, que vai levar, que se torna desafios, evidentemente, para a próxima administração, e leva o Obama na sua NSS de 2010, que seria a Estratégia Nacional de Segurança, a ter esse seguinte trecho. Mais atores exercem poder e influência. Então, automaticamente, já estou dizendo, os Estados Unidos não estão sozinhos no mundo. Tem outros países. A Europa está agora mais unida, livre e em paz do que em momentos anteriores. A União Europeia aprofundou a sua integração. A Rússia tem ressurgido na arena internacional como voz forte. China e Índia, as duas nações mais populosas do mundo, estão se engajando cada vez mais no mundo. Da América Latina à África e ao Pacífico, as novas e emergentes forças oferecem oportunidades de parceria, mesmo quando um conjunto de Estados põe em perigo a segurança regional, global, desrespeitando as normas internacionais. Ou seja, ainda há uma preocupação, uma crença de que o mundo não está seguro. Só que o que difere daqui comparado com o Bush? A segurança vai ser resolvida na base do diálogo. Eu preciso de outros atores atuando também. Sozinho não deu certo. Sozinho o que se teve foi uma crítica muito ampla sobre a atuação norte-americana no mundo. Né? As instituições internacionais desempenham um papel crítico na facilitação da cooperação, mas às vezes não podem efetivamente enfrentar novas ameaças ou aproveitar novas oportunidades. Enquanto isso, indivíduos. Corporações e sociedade civil desempenham um papel cada vez mais importante na formação de eventos em todo o mundo. Eu já coloco outros atores também. Se anteriormente eu rompia com acordos, agora eu percebo que eles são importantes. Se anteriormente criar uma guerra com o terror é, eu colocava todo em xeque o Conselho de Segurança, uma vez que foi votado contra e mesmo assim eu fiz a guerra, aqui eu demonstro que as instituições internacionais são importantes. Então, eu já abro um espaço demonstrando que a política externa dos Estados Unidos vai ser diferente. Ou, ao menos, seria, pelo menos, nesse caso, um pouco mais voltada ao diálogo. Né? Agora, lembra quando eu falei para vocês que a tendência ainda era ver é, a crença de que o mundo está inseguro? surge três novas intervenções norte-americanas, né? No caso da Líbia, dentro da Primavera Árabe, aqui só para não é, me estender muito, mas a Primavera Árabe a gente pode considerar como um movimento que afetou os países é, muçulmanos no sentido de buscarem mais liberdade ou buscarem mudanças que garantissem melhores condições sociais. A Líbia acaba sofrendo uma intervenção da OTAN e ocorre a morte do cadáver. Esse é um ponto inicial durante a administração Obama. Segundo ponto na Ucrânia, apoio é, contrário à Rússia e a gente sabe no que acontece, né? A Rússia, a, a Crimeia busca a independência e ser englobada pela Rússia. Então, a partir disso, você vai ter uma situação bem complicada para o Obama lidar. E posteriormente Ainda dentro da dinâmica da primavera árabe, ou como consequência da primavera árabe, eu vou ter a guerra civil na Síria, né? que até hoje a gente sabe que ela não foi resolvida, e, pelo menos a curto prazo, fica muito difícil pensar num, num fim, numa solução plausível esperada pelo país e pelos atores envolvidos uh, nesse processo uh, ocorrendo na Síria. Né? Ou seja, houveram guerras, não tem como negar. Se você pegar o Bill Clinton, também houve a participação dos Estados Unidos em guerras. Durante o Bush, também. Durante Obama, como eu falei para vocês também. O que separa os três é o modo como você vai atuar no âmbito internacional. Líbia, a OTAN, tem outros atores atuando, tem atores da Europa Ocidental. Quando eu penso na Ucrânia, eu vou ter a Europa Ocidental também. Quando eu penso na Síria, eu vou ter outros atores também atuando então não estou sozinho mais atuando não é uma visão unilateral é uma visão multilateral por isso que as críticas diminuem evidentemente que com a alteração de governo voltam-se as críticas primeiro porque o Trump desde a sua, do processo eleitoral ele traz como característica um discurso antissistema né? e quando eu digo antissistema primeiro uma crítica constante à mídia uma tendência ao unilateralismo, ou seja, eu vou atuar de acordo com os interesses norte-americanos, o famoso American First. E barganha diplomática. O que seria uma barganha diplomática? Eu não vou seguir uma política externa de protecionismo, uma, perdão, uma política externa voltada ao isolamento. Não. Mas eu vou buscar a barganha porque eu vou indicar que se essa relação econômica não mudar, eu vou romper o acordo. Se essa relação. Uh, se a OTAN não investir mais, os países da OTAN não investirem mais recursos na parte de segurança, eu também vou parar de investir recursos. Né? Se determinada pasta da ONU me criticar, eu vou romper com essa pasta. Né? Então eu vou querer a barganha nesse sentido, eu vou querer mudar os acordos, mudar os, uh, os tratados no intuito de privilegiar os Estados Unidos. Há um país que novamente aparece na lista se a gente pensar durante a administração Obama houve uma tentativa de um acordo com o Irã e aqui o Irã ele aparece na lista num discurso do Trump feito na ONU é, nesse ano os líderes do Irã semeiam o caos a morte e a destruição eles não respeitam seus vizinhos ou fronteiras nem os direitos soberanos das nações a expectativa qual é né? não vai ser de um criar um laço amigável com o Irã né? então o Irã ao longo desses quatro anos vai ter que se preparar e novamente leva a um cenário de desconfiança com relação aos interesses norte-americanos aí no caso para a região do Oriente Médio. Né? Agora, além dessas características que eu falei anteriormente, ele traz um discurso que isso de certo modo incomoda, incomoda no caso pelo papel que os Estados Unidos defendeu ao longo uh, do pós Segunda Guerra Mundial. Que é um discurso anti-globalização, né? A gente acostumou a ler jornais ou acompanhar noticiário dizendo é, que determinado país seguia políticas protecionistas e é, isso daí era amplamente criticado. Uma China, a gente pode pensar no Brasil e agora você vê os Estados Unidos desenvolvendo políticas protecionistas né? e no discurso, em nenhum momento é sem pudor nenhum. Né? Ele fala mesmo, inclusive, rejeitamos a ideologia do globalismo e abraçamos a doutrina do patriotismo. Então, o patriotismo para ele, no caso, é proteger os Estados Unidos de acordos que ele acha que são desfavoráveis. Nós estamos sistematicamente renegociando acordos de comércio considerados falidos e ruins para os Estados Unidos. Agora, eu digo para vocês: quando eu penso em cooperação, cooperação, eu não posso só ganhar. Eu também tenho que perder. Eu tenho que abrir mão de alguma coisa. Eu acho que ninguém ainda aqui firmaria um acordo onde só eu ganho e vocês só perdem, né? não faz sentido, né? Mas ele ainda acredita que dá para renegociar determinados tipos de acordos. E quando não ocorre o que eu faço? Eu me retiro do Tratado Transpacífico. Eu passo a ter políticas claramente contrárias à migração, e a migração é um fenômeno da globalização, ele se intensifica com a globalização. Os fluxos migratórios se tornam muito mais intensos no cenário de globalização. Então não tem como negar. A migração ela existe e você tem que se lidar com isso. O problema é o modo como ele vem lidando, né? critica-se que isso representa, por exemplo, uma conduta contrária aos direitos humanos. Curiosamente, direitos humanos que entrou na pasta do governo Clinton, desde o governo Clinton era debatido direitos humanos, Bush perde relevância, do Obama volta à pasta e agora com o Trump novamente é criticado. Inclusive, ele se retira do Conselho de Direitos Humanos. Né? São pouquíssimos países que romperam com o Conselho de Direitos Humanos. Além dos Estados Unidos, eu vou ter, por exemplo, Eritreia e Coreia do Norte. Então, é complicado, né? Tomar esse tipo de política, mas ao mesmo tempo que ele toma esse tipo de política, ele acaba abrindo um espaço, uma conjuntura favorável para outros atores crescerem. Vamos dar um exemplos. Quando ele coloca a Embaixada dos Estados Unidos para Jerusalém, a tendência dos países árabes, evidentemente, criticarem muito, mas buscarem um outro ator para solucionar tal desafio, no caso a União Europeia. Né? Uma vez que eles consideram, bom, os Estados Unidos eles já não mais atendem a essa demanda, uma demanda extremamente relevante, que até hoje não foi resolvida, que é a formação ou não do Estado da Palestina. Né? Então, eu vou recorrer a outros atores e, automaticamente, eles ascendem. Né? Então, a União Europeia começa a ganhar espaço. Se eu não consigo mais atuar numa resolução a, no conflito da Síria, ou, de certo modo, não tenho mais interesse, um outro ator começa a ganhar relevância. No caso, a Rússia. Né? A Rússia ela passa a ganhar novamente importância. Né? Então, ou seja, a diminuição da participação da grande potência numa visão antissistêmica, curiosamente, abre espaço para novos atores é, ganharem relevância. Né? Esses novos atores. Antes mesmo do Trump, já vinham buscando cada vez mais espaço. Né? E um desses atores, que é o foco também dessa palestra, diz respeito à China. Né? Aqui é uma passagem do livro do Kissinger, Ordem Mundial, no qual ele diz o seguinte: A China percorreu a trajetória mais complexa, indo de uma antiga civilização, passando por um império clássico daí para a revolução comunista até atingir o status de uma grande potência moderna. Um rumo que acabará por exercer um impacto profundo sobre a humanidade. Nesse trecho que Kissinger falou do passado, do presente e já jogou uma perspectiva futura, que a China, ela vai representar algo muito grandioso ainda no âmbito internacional, né? e isso daí se torna muito mais complexo quando a gente analisa a formulação da política externa da China. E a gente vai perceber que desde o período dos anos iniciais das décadas iniciais do período é, pós-guerra pós segunda guerra mundial eu já tinha uma formulação de política externa que ela vai garantir até hoje a gente percebe certa continuidade né? primeiro eu tenho harmonia nas relações internacionais sim a china dificilmente ela busca entrar em grandes conflitos na verdade ela raramente entra em conflitos um outro ponto, respeitar a soberania tanto do Estado chinês como de outros Estados. Né? Algo que a gente não vê, por exemplo, quando eu crio um eixo do mal numa guerra com o terror. E um terceiro princípio, integridade territorial. A China em nenhum momento ela vai contestar a território de um outro país no sentido de, de desmembrar aquele território. Né? Território é um problema do Estado, não necessariamente da China. Né? Além desses princípios, eles vão ser trabalhados dentro de, de dois objetivos principais, no qual eu vou trazer um pouco de forma minuciosa cada um deles daqui a pouco: coexistência pacífica e desenvolvimento pacífico. Colocar a palavra paz no meio faz toda a diferença porque já demonstra claramente que o meu modelo de, de relação com os outros estados, ele sempre vai se pautar na harmonia e numa tentativa de os dois lados ganharem nesse tipo de cooperação. Quando eu penso nos princípios da coexistência pacífica, basicamente são cinco: respeito mútuo pela soberania e integridade territorial, não agressão entre os estados, não interferência na política interna, igualdade entre os Estados e benefícios mútuos entre os Estados, predomínio de relações pacíficas na interação entre os Estados. Então, basicamente, eu vou querer, por exemplo, criar a cooperação, onde tanto eu vou ter um resultado positivo, ok, como vocês também vão ter um resultado positivo. Trazendo um exemplo aqui: relação China com Moçambique, por exemplo. Uh, eu vou construir um estádio porque o governo solicitou um estádio. E, ao mesmo tempo, eu vou ter acesso a determinado tipo de recurso. Eu vou construir estradas porque determinado país solicitou as estradas. E essas estradas, por exemplo, vão garantir que determinado tipo de recurso Vá conseguir escoar e o frete diminuir. Então, o país indiretamente ele também ganha com isso. É uma outra forma de acordo. Ao mesmo tempo, eu não vou impor limites governamentais ao que o Estado deve seguir como política, como modelo político. Né? Isso é um ponto que amplamente é criticado, porque alguns Estados vão dizer: poxa, a China ela apoia regimes autoritários. Não, a relação da China é com o Estado, não com o governo. O governo, daqui quatro anos, daqui oito anos, ele muda. O Estado, não. A relação com o Estado, então, a cooperação atende a ter continuidade. Né? A partir desses princípios, eu vou ter duas figuras muito relevantes. Eu vou falar aqui um pouco do Mao Zedong, o Mao tse predomínio da coexistência pacífica na política externa dele, a aproximação e distanciamento da União Soviética, inicialmente é uma aproximação, uma intensa relação, Posteriormente, há um distanciamento, uma vez que percebeu-se que a União são os interesses da China, e, por fim, a aproximação com os Estados Unidos a partir da década de 70. Né? Isso dentro do cenário de Guerra Fria ainda. Né? E depois eu vou ter, já a partir de 70, a visão do Xiaoping, que é a gênese do desenvolvimento pacífico. Então, quando eu penso num processo avançado de industrialização se dá a partir da percepção que ele tinha do cenário internacional, de se aproximar ah, dos Estados Unidos, de criar zonas econômicas especiais, e garantir, assim, uma outra fase no desenvolvimento chinês. Se você analisar os outros três presidentes, no caso, o Jiang Zemin, o Hu Jintao e o Xi Jinping, a gente percebe que muito desse desenvolvimento pacífico continuou, né? Vamos pensar num cenário mais atual, BRICS. Vamos pensar num cenário mais atual, a Organização da Cooperação de Xangai, Focac, Focac é um fórum econômico entre China e os países africanos, e aí tem um caráter simbólico muito relevante que faz total diferença em relações internacionais. Se eu perguntasse para vocês quantas vezes algum presidente norte-americano visitou Países africanos. Bom, primeiro que vocês iam contar são pouquíssimos e desses poucos foram dois ou três países no máximo. Pouquíssimos países foram visitados por algum presidente norte-americano. Desde 90, quando há uma aproximação muito maior entre China e os países africanos, sempre ou um pre, ou um presidente ou um líder muito importante do Partido Comunista esteve presente nos países africanos você tratar os estados como iguais isso faz toda a diferença numa relação internacional. Eu digo isso porque o Brasil, não digo constantemente, mas recebe às vezes a visita de um presidente norte-americano, ou de um vice-presidente. Tem país do mundo que nunca viu um presidente norte-americano. Então isso faz uma diferença muito grande quando eu vou querer manter relações internacionais com outro país. E o desenvolvimento esse desenvolvimento pacífico, ele gerou resultados positivos e, ao mesmo tempo, desafios. Reforma em diversos setores da China. Então, o setor agrícola vai passar por reforma. Hoje, a gente discute questão de meio ambiente, a preocupação chinesa com o meio ambiente, ela passa a ganhar importância, anteriormente não, mas passou a ganhar relevância. Então, dá dentro desse plano de reformas. Ampliação das relações bilaterais. Quando eu penso, por exemplo, a China se tornando o principal parceiro comercial do Brasil, está dentro do âmbito bilateral como também multilateral. Né? Ah, só falando um pouco mais da relação bilateral, desde a década de 90, para a China, o Brasil é considerado um, um, um parceiro estratégico. Né? Então, já demonstra claramente uma visão de que o Brasil seria, de fato, um ator relevante e, por isso, havia necessidade de se aproximar ah, de Brasília. Ampliação das relações multilaterais. Bom, acabei de citar para vocês: o BRICS é um exemplo clássico. Né? Além de participar, tentar fortalecer o BRICS, porque isso me garante, por exemplo, uma maior, uma, um outro ator, evidentemente, no sentido de ampliar minha participação no sistema internacional, no sistema ONU, por exemplo. Busca por novos mercados consumidores, aí entra, por exemplo, os países africanos. Quase todo o continente africano hoje tem como seu principal parceiro econômico a China. Tanto nas exportações quanto nas importações. Se exporta muitas commodities e se importa muitos produtos de maior valor agregado. Então, isso garante uma dinâmica diferente para o continente. Esse é um dos fatores que, por exemplo, leva ao que é chamado hoje de renascimento africano. E busca por novos mercados fornecedores de recursos naturais. Esse é o grande ponto, esse é o grande desafio. E é isso que faz, por exemplo, a China querer fortalecer laços. Com o Brasil, fortalecer o laço com os países africanos e criar determinadas iniciativas. Bom, uma dessas primeiras iniciativas eu acabei falando, diz respeito às relações multilaterais. Aqui eu tenho o Fórum China-África, que é o FOCAC, um fórum de cooperação. Um segundo, que é o a Cooperação de Xangai, Organização para a Cooperação de Xangai, que é voltado principalmente nos estados, uh, na região Eurásia. Né? E os BRICS, que a gente sabe que é importante, porque o Brasil faz parte, então, constantemente se ouve falar do BRICS, se vai ganhar relevância ou não dentro da política externa brasileira, né? mas dentro da China ele é visto como importante. Né? Agora, além disso, e um ponto mais importante aqui, já encerrando também, essa palestra diz respeito a um plano um pouco mais, não digo audacioso, porque para a China pode de fato é, existir, né? mas seria One Belt, One Road né? ou seja, reconstruir a rota da seda. Né? Com essa reconstrução, por exemplo, eu vou diminuir drasticamente o frete e o tempo de transporte. Né? Eu vou conseguir fazer com que um produto saia daqui. E por ferrovias chega à Europa num valor me menor e ao mesmo tempo num período muito curto né? em vez... e, ao mesmo... e além disso eu vou trabalhar também rotas marítimas. É nessas rotas marítimas, por exemplo, que eu vou fortalecer o índico. Se vocês analisarem, aí já no âmbito da geopolítica, o Índico ele foi muito importante durante a Pax Britânica. A Pax Britânica teve no Índico grande parte dos territórios controlados pela Inglaterra. Agora, não é um cenário de controle. O Pacífico, a partir da, da, da ascensão dos Estados Unidos, sempre foi uma região muito intensa, economicamente falando, muito importante. E a China agora ela vai ampliar e colocando o Índico novamente num cenário. De relevância internacional. Né? A gente depois pode esquecer também do Índico, tem outro ator importante, que é a Índia, que também se torna ator e, ao mesmo tempo, parceiro da China em determinadas políticas. Né? Bom, basicamente era isso. Eu espero que vocês tenham gostado. O pessoal também que nos assistiu também, eu espero que tenham gostado. E qualquer coisa é só entrar em contato com a professora Gisele, ela pode passar o meu e-mail para vocês. Mas Iniciar, mas, é, terminando, muito obrigado pelo convite e obrigado é, por gostarem, ou pelo menos eu espero que vocês tenham gostado da palestra. Né? Muito obrigada. Muito, muito obrigada, professor Anselmo, pela palestra. Alguma pergunta, pessoal? Todos têm aula né? agora. Uh, convido então também a todos online amanhã temos mais uma palestra seis e meia em ponto, tá? Uh, sobre mobilidade urbana. Muito obrigada pessoal por assistirem. Obrigada.